Sim, está dentro da expectativa. Atacámos um bocadinho no início do prólogo, uma escorregadela, estava um bocado escorregadio o piso, mas tentámos andar sempre o mais forte possível porque era muito importante sair o mais à frente possível para amanhã, a ver se íamos no lote dos pilotos mais rápidos por causa do fator do pó, que é muito importante nesta corrida. Assim, vamos tentar impor o nosso ritmo, não arriscando. Pelo menos no primeiro troço da manhã e depois analisar, ver como é que está o andamento do resto da concorrência. E depois a corrida tem que ser gerida ao momento, conforme as coisas vão acontecendo, mas atacar dentro dos limites, sem correr riscos, e depois analisar para o troço da tarde como é que vai ser.